Essa coisa. Ah, meu Deus. Alô. Oi, amor. Tudo bem? Não? Tá. Sim, amor. Não. Olha, amor, hoje não é um bom dia pra você falar dessas coisas. É porque... Eu sei, meu amor. Eu sei. Não, não. Eu não tô tentando te evitar, Lara. Para com isso. Não, eu sei. Falta um mês pro casamento. Nós temos que aprontar tudo. Eu sei, Lara. Eu sei. Sabe que... Deixa eu falar, Lara. Deixa eu falar. Não. É, na verdade... É que eu já tô em casa. É assim... Lara, deixa eu falar. Por favor, Lara, deixa eu falar. Lara, por favor. Lara, Lara. Lara, Lara, deixa eu falar, Lara! Sabe por que eu tô em casa, Lara? Sabe por quê? Porque eu fui demitido, ok? Eu acabei de ser... Levar um pé na bunda, tá bom? Estou aqui em casa, desempregado. O quê? Como assim você acha que é minha culpa? Eu tô tendo o meu máximo, Lara. Eu sei que falta um mês pro casamento, a gente tem que planejar, pagar tudo, mas eu tô dando meu máximo! Lara! Como assim, Lara? Como assim não dá mais pra seguir adiante assim, Lara? Como assim? Não, Lara! Lara, não desliga! Lara, não desliga! Lara, não desliga! Lara, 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 Lara! Tchá! Que saco! Não acredito nisso. É só quem faltava! Ela vai me ouvir agora. Ah, vai me ouvir. Ela não vai atender você. Você devia deixá-la em paz. Ela merece alguém mais competente que você. Quem é você? Essa não é a primeira vez que você falha com alguém importante pra você, não é mesmo? Talvez seja melhor você não afundar ninguém. Não, eu não vou afundar ninguém! Para com isso! Eu irei parar quando você me disser o nome de uma pessoa que você ainda não decepcionou. Não, não é minha culpa. É que, na verdade, é que eu... Como eu sabia? Você decepciona a todos. Você decepciona a si mesmo. Até Deus. Você não faz ideia do quão decepcionada ele está com você. Ah, oh, ele te amou tanto. Pra você jogar tudo isso no lixo. Não, não, sai daqui! Não sai. Não sai. Eu não posso sair. Sabe por quê? Porque você acredita em mim. Porque eu estou certa. E você sabe disso. Mas todos nós sabemos. Não é mesmo? Não! Afinal, o que você quer? Que reconheça que o problema é você. Ai, pelo amor de Deus! Você é tão incompetente que não consegue nem manter um emprego. Você não consegue nem sustentar si mesmo. Não! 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 Para com isso! Para! Você é um estúpido, Nicolas. Acha que Deus vai ajudar você do jeito que você leva a vida? Seu preguiçoso, ignorante, fracassado. Você vai ser igualzinho ao seu pai! Não! Confesse, confesse que eu tô certa! Não! Você não é o único que se sente assim por aqui. Eu sou um lixo! Ah, perdão! Acho que eu não ouvi muito bem. Eu sou um lixo! Não, eu sou um lixo. Nicolas, eu sou um lixo.
O que tá acontecendo com você, cara? Fala comigo. Eu sou um lixo, eu sou um lixo. Nicolas, fala comigo. Eu sou um lixo, eu sempre estrago tudo, eu sou um lixo. Nicolas, para de falar essas mentiras e olha pra não mim. Não é mentira, Matheus. Nada dá certo pra mim. Nada dá certo. Eu não me firmo numa faculdade. Eu não consigo um emprego decente. Eu não consigo nem casar. Sabe por quê? Porque Deus não tá nem aí pra mim. Eu devo ser um inútil mesmo, um tremendo incompetente. Que nem o nosso pai. Aquele zero esquerda que só estragava tudo. Nicolas, Deus é quem mais se importa sabe, com você, sabe, eu acho brother. Que eu tô exagerando mesmo, né, Matheus? Acho que Deus nem deveria se importar comigo. Né, Deus? Para ficar no seu cantinho, só me olhando aqui que nem um louco. Olha só, Nicolas. Se você quiser falar com Deus, brother, você não precisa gritar, não. Ele tá dentro de você, ele te ouve. Olha só, Nicolas. Eu sou seu fã, brother. E não é só porque eu sou seu irmão, não. É porque de verdade eu vejo o potencial que tem em você. Mas você precisa parar de acreditar no diabo toda vez que alguma coisa dá errado pra você. Eu tenho meus motivos, Matheus. Eu tenho os meus motivos. Diga-se de passagem, seus motivos são péssimos, né? Você tem que entender que você é amado por Jesus. Você é salvo por Jesus. E o Espírito Santo habita Deus dentro de você. Deus não me ama, Matheus. Deus não me ama. Não tá nem aí pra mim, ok? Claro. Claro, porque você é diferente, né? Você é a exclusão da sociedade. Ele ama todo mundo, mas você não. Sabe por que você pensa isso, cara? Porque você vê o amor de Deus como uma troca. Como se ele te amasse porque você tem algo pra dar pra ele. Ele te ama porque ele vê Jesus em você, mano. Mas então, Matheus, por que nada dá certo pra mim? Porque eu sempre faço as escolhas erradas, cara! Nicolas, isso acontece pra você porque você prefere acreditar nas mentiras do diabo. Porque você prefere acreditar nessas palavras de maldição que você mesmo lança. Brother, pensa. Por que ao invés de ficar pensando o que você acha de si mesmo, você não pergunta pra Deus o que ele acha de você? Eu acho que essa conversa tem que ser entre você e ele. Eu vou deixar vocês dois, mas pergunta o que ele pensa sobre você. Eu te amo, brother. Pergunta pra ele. Vamos lá. Não, não, é besteira. Não vou. Não dá. Não consigo. Já! E aí, Deus? Como você me vê? Thank you.